Olha só, mano. Vem cá ver isso. O que que foi? Oh, que isso? Não sei. Será que é de comer? Experimenta aí. Tá bom. E aí, é bom? Eca! Eca! Você que é muito gosto de... fraco! Deixa eu comer aqui. Cara, tá derretendo a língua! Eu falei, mano. Mó ruim. Não existe um dia na minha vida que eu não pense na urgência de comprar um air fryer. Comida! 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 Ai. Para comida. Com isso! Ai, para de me morder! Ela tá aqui, ó. Comida! Eu também queria! Ai, solta! Se eu pular, eu consigo escapar, hein? Ah, não! Minha liberdade! Quando será que vai ter a próxima liquidação de air fryer, hein? Eu acho que vou pegar aquela de 4 litros. Ai, não! Esqueci de ser sapo! Tá, agora é meu não, vai, vem! Todo santo de hoje, não foi, deixa eu ir! Meu balazão! Um dia que eu tava com a cabeça quando eu não aceitei aquele emprego. Não seja egoísta, eu também quero! Tranquilo, mas eu ouvi, eu acho que vai compensar comprar aquela air fryer vermelha de 4 litros. Ah, plenitude! No nariz não! Ah, é tão bom! No nariz não! Ah, no nariz não! Ah. Opa! Chegou o iFood! Bora comer! Tu é ruim, hein? Tá doido? Volta pro mar, oferenda! Soca, sou o flip do pai! Chupa, Tony Hawk! Ai, opa! Hora do ramo! Tá gostoso! Tu tá tirando comigo, né? Gente, que é por isso que o papai não te amava, desgraça! Então é isso. Chegou nesse ponto na minha vida. Eu tenho que tomar uma decisão. Eu tenho que ir lá. Será que tem air fryer no Leroy Merlin? Me diga! Eu tenho que ir lá ver. Ah, não sei endereço. Ah, desgrama, por que eu fui esquecer minhas calças do outro lado? É tão difícil subir isso. Ai, é difícil ter uma bundinha bem definida. Ela pesa o dobro. Ai, consegui. Pera, tinha gente olhando? Você não viu minha bundinha, né? Ai, que vergonha. Não conta pra ninguém que você viu isso, senão você vai arruinar meu contrato com a Playboy. Eu não aguento mais, eu quero dormir, mas o TCC é pra segunda-feira. Eu fui na Leroy Merlin, eu comprei o chuveiro que eles me recomendaram, mas nada, nada preenche o meu buraco de não ter uma air fryer. Air fryer? Não, frigideira. Air fryer? Não, frigideira, muito melhor. Air fryer! Frigideira, tô te falando! Air fryer! Não, cara, frigideira! Air fryer! Frigideira! Air fryer! Frigideira! Frigideira, air fryer, cara, cara, eu vou fazer seu fora uma foto pra quem não sabe cozinhar frigideira! Ai, já falei que bege não combina com meus olhos! Oh, na bundinha não! Já é, tô indo pedir o divórcio! Amor de comer! Eita! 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 Me solta! Ai, não! Hora de comer. Saia, me ouve primeiro! Eu tenho um rabo, você não tem. Aí, ó, mano. Ele fica enchendo o saco depois do uma no pé da orelha. Você aí fica chorando e a culpa é minha. O que eu faço? Manda aí para a sala, eu vou fazer uma bolsa da Gucci com o couro dele. Eu ainda tenho um rabo e você não. Atrasou 15 meses de aluguel, tá despejado. Caralho, mano, deixa eu nem levar minha air fryer. We rock you. O que será que tem do outro lado? Caraca, eu nunca tinha visto isso, véi! É um corno me olhando! Tá na hora de comer! Nham, nham! Cérebro! Tá bom, esse ano eu ganho o Dance in Brasil, vai! Vamos lá! Faz o quadradinho de 8! Ah, funk, faz pô. O quadradinho de 8! Ah, não, tá faltando alguma coisa. A gente nunca faz vai vencer a equipe dos sapos. Ai, que droga! De novo a cueca entrou no meio dos ovos! Essa é a última vez que eu compro cueca na Shopee. Acho que eu vou espirrar. Tchim! Nossa, nada como um bom espirro. Malhar porque a derrota não é minha crença! Fica monstrão! Ai, sinto muito, senhora, mas seu cartão de crédito foi recusado. Então eu tenho que tirar a sua manicure que eu acabei de fazer. Tem que pagar na próxima vez, senão eu vou tirar. É que você sabe como é, né? Tô tendo que trabalhar pra comprar uma air fryer nova, porque o rato me despejou e levou a minha air fryer junto. Então eu tenho que comprar uma nova. Oh, yeah. Seriously? Só cachorrão, au au. Senhoras e senhores, apresento a vocês o maior espetáculo nessa terra. A minha bundinha definida. É um espetáculo. Eu sou uma fada sapinha. Eu tenho asinhas de flor. Não, nem vem. Invejosa, se sua estrela não brilha, não desbrilha a minha.
estudos científicos que quem é corno se assusta muito mais fácil. Assustou, né? Tô sabendo! Tua mulher te traiu com o padeiro. Fala aí, inquilino! Vim cobrar o aluguel que você tá devendo! Ó, que pia maneira! É, eu tava pensando aqui. E se a gente passasse essa tarde formulando um jeito de construir armas de destruição em massa e escrevesse um livro sobre isso pras futuras gerações? Ah, para de falar besteira! Sapos não escrevem livros. Oi, gente! Peguei umas moscas hoje, gostaram? Beijos, me segue! Tá, agora vira direita. Ih, droga! Direita! Hoje a festa é em norueguês! A outra direita! Ai, vou ter que cancelar a corrida. Eu não vou pagar taxa de cancelamento, tô avisando! Calma aí que eu tô passando, preciso passar! Na minha cabeça, calma, você tá na frente, dedo. Eu preciso passar! Tô quase lá, tô quase conseguindo! Ufa, consegui! Pra onde é que eu tava indo mesmo? Droga, vou ter que voltar. Ah, mas não... Bola, rebola, rebola, bola, rebola, rebola, bola, rebola, rebola. Ó, oh, sente só. Opa, hora do lanchinho. É meu. Solta. Me dá. Dá um pedaço. Dá um pedaço. Não, me dá. Não, me dá. É meu. Eu peguei primeiro. Dá um pedaço. Sim, dá um pedaço. Sim, eu peguei primeiro. Dá um pedaço. Dá um pedaço. Dá um pedaço. Dá um pedaço. Ô, tia, vem me balançar. Espera um pouco que eu tô lavando louça, menino. Tá bom. Eu espero. Mas peraí, eu não tenho louça. Ai, só falta mais esse lugar pra entregar currículo. Eu deixei por último, porque... é difícil chegar. Eu vou... caramba, não tem acessibilidade aqui. Só espero que o salário compense pra eu comprar minha airfryer, porque todo dia fazendo esse caminho dá não. Ai, não dá. Minha bunda é pesada, mas não vou desistir, não. É pela air fryer! Valeu. Valeu. Ufa. Tô precisando de malhar. Deixa eu pular aqui. Opa! Bom, tá na hora de ver se essa geringonça que o rato me deu pra quitar a dívida funciona mesmo. Deixa eu ver. Abre aqui, né? Não, pera. Pera, puxar aqui. Olha só que beleza! E sim, papai! Meu nome é Betty, sou um sapo, e eu gosto pra caramba de usar chapéu. Eu preferia um copo, mas não tem nada. Gerente pão duro, nunca mais vem aqui. He goes, this is thriller night. Esqueci o resto da música. Caralho, tinha que pagar boleto. Minha casulo, nem gosto. Minha casulo, é meu, é meu! Sente o meu olho! Moleque mala. Não, quero não, valeu. Não, quero. Não, valeu. Não, quero não. Não, quero. Ô, mas... não quero. Meu irmão, se você não parar, eu vou enfiar isso aí, você sabe onde, né? Não quero. Ô, mano, eu vou te mostrar uma coisa. Peraí, não, hein? Olha aqui, ó. Não, pega minha boca, filha da puta. Dá até pra saber o que eu comi ontem. Miserável. Ai, peraí. Tem um negocinho aqui. Coça o cu e pega minha boca. Foi mal, não resisti. Dá um beijinho aqui. Tá olhando o quê? Eu comi feijoada ontem. Não tá dando pra segurar, não. Se eu fosse você, eu ia embora, porque a pendorreira aqui tá feroz. Se você tá tentando me assustar, pode desistir, que você não vai conseguir, não. Eu? Eu sei que você tá aí do meu lado. Não, não tô, não. Eu sei que você tá aí. Opa, não tô, não. Ué? Caralho, menor. Tá alucinando. Como é devagar? Mano, é bater, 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 bater. Vamos bater, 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 bater. Ai, vamos bater, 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 bater. Ai, vamos bater, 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 bater. Eu amo bater, caralho. Bater, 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 bater. Mano, muito bom. Bater, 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 bater. Bater, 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 bater. Eu amo bater. Não me filma, que esqueci de passar perfume. Me solta que eu vou comer teu fígado de colherzinha. Ai, esqueci de passar desodorante. Ai, que bom, não tô fedendo. Ai, graças a Deus. Só tô passando aqui pra avisar que quem tira a marca d'água de vídeo tem cu frouxo! Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi... Acorda, sapinho! Ah, bom dia, segunda-feira. Bora acordar pra cuspir! Trabalhar, né? Porque air fryer não se compra sozinha. Comida, não. Se segure! Por que você me mordeu? Ai, mano, tem certeza disso? Vamos, força de vontade! Senão vocês não vão ter o tanquinho que vocês querem! Ai, ninguém liga! É o quê? Ah, me deixa comigo! Nós temos que aguentar as tentações, porque senão a gente não vai conseguir aquele tanquinho pra ficar bonito pra praia! Olha só, meu Deus!
Não ouse! Não ouse! Fala sério, você é muito fraco! Tava bom. A gente tava tem que demais. Aguentar! Operação Tanquinho tá em curso! Ah, que mané, Operação Tanquinho é se lavar minhas cuecas. Olha, olha. Olha que delícia, olha. Escuta aqui! Fala, tô escutando. Você tá pensando que isso tudo é uma piada? Você acha que estamos aqui brincando e não temos um objetivo final? Acho. Mas você não tem jeito mesmo, né? Resista! Já chega! Só por causa dessa sua fraqueza, você vai fazer mais 25 flexões a mais! Ô, sapo, aqui. Que foi? Deixa eu te mostrar uma coisa. Que nojo! E aí, já foi lavar? Não! Onde você enfiou esse dedo? Eu vou aguentar. Tanquei não. Ah, sério? Onde você colocou esse dedo? Ah, não, mano. Vai lavar essa mão. Que nojo. Quantas moscas será que eu como hoje? Eu tava distraído. Será que vai chover amanhã? Cheiro de...